quais os outros tratamentos para DTM? Vários são os tratamentos indicados para DTM. Dentre eles, nós podemos citar o desenvolvimento de autocontrole e autoconscientização do paciente de DTM com os seus hábitos. Além disso, podemos utilizar laser terapia, acupuntura, bloqueio dos pontos de gatilho, liberação miofacial desses pontos por agulhamento a seco, ultrassom, medicação e viscosuplementação da TM. Esses são os tratamentos mais utilizados para DTM. E aí, você ainda tem alguma dúvida sobre os tratamentos disponíveis para disfunção temporomandibular? Se você tem, deixe aqui